acredito que eu estou apaixonado, amargurado por alguém sem coração, que me deixou e foi morar no estrangeiro com turista desses metidos a garanhão. Porém agora eu já tô levando chifre. É minha vida e ninguém tem nada a ver. Pois a safada não quis mais ficar comigo. Eu já não sei da minha vida o que fazer. Eu já não sei.